Pessoal, eu estou com este órgão aqui da Lis Plus. Ele usa essa tecnologia da Rones. Inicialmente ele estava queimando os fusíveis, o fusível de entrada, né? Queimava o fusível e queimava esses diodos também da fonte. Então eu fiz a substituição de todos os fusíveis e por precaução eu substituí todos os transistores também, né? Os de potência, o regulador de tensão, substituí todos. Aqui está tudo ok, né? Tudo certinho, esse CI não tinha problema nenhum. E quando ligava ele, voltava a queimar o diodo e o fusível. Chegando aqui na placa geradora, este cabo aqui estava invertido. Então eu coloquei ele na posição correta, parou de queimar os diodos e parou de queimar o fusível, mas não tinha sinal. Então o que eu fiz? Construí um injetor de sinal e eu vim aqui no terminal aqui, ó, e injetava o sinal aqui e ele começou a passar para o alto-falante. Bom, então daqui para lá está tudo correto. O problema está daqui para trás. Fiz revisão nesta placa, fiz revisão em todos os cabos, né? Todas as conexões, tudo correto, tudo certinho, porém não tinha sinal. Então o que eu fiz? Eu estava com essa aqui, a bolha original que ele estava, né? Então, usa um chip aqui 2195, que é um DSP. E eu identifiquei, peguei o datachip desse 2195 e localizei qual que era os terminais de entrada e o terminal de saída de sinal. Então eu fiz um jump entre a entrada e a saída dessa bolha. E com o meu injetor de sinal, eu comecei a injetar o sinal por aqui. Injetando no pé da bolha, ele passou. Então daqui para lá tá tudo ok, menos a bolha. Comecei a fazer jump daqui para cá, que seria os teclados, né? Fiz fazendo o jump aqui, passava um sinal para lá. É um sinal horrível, né? Um sinal ruim, de péssima qualidade. Eu tirando o jump, ele não funcionava. Então eu detectei que o problema estava realmente na bolha. Essa bolha chegou agora, né? Ela já é uma adaptação, né? Usa uma tecnologia diferente. Esse daqui é o 2695. Então tem uma adaptação ali. Já instalei ela no local e agora vamos fazer um teste. Vamos conectar o cabo aqui novamente. Tudo conectado, tudo certinho. Então vamos lá ao teste. Está aí o som esperado. Graças a Deus, hein? Foi difícil, me deu muita dor de cabeça. Mas está aí, venci no nome do Senhor Jesus.